Olá, amigos! Tudo bem? Então, no vídeo de hoje temos uma convidada especial, super especialíssima, internacional. E a Cia, connosco, e temos o bebê. No vídeo de hoje nós vamos fazer um vídeo um bocadinho diferente, em que nós vamos experimentar o quê? Coisas de soja, de amêndoa, De coco, coisas sem glúten. esse tipo de coisa. Nós Healthy snacks. They are healthy snacks. Compramos muitas coisas. Nós comprámos 4 bebidas. Comprámos 3 barrinhas. 3, entre aspas. Comprámos aquelas bolachas que parecem esferovite. Comprámos uma sobremesa. E comprámos fruta seca. Nós vamos começar com leite de soja de baunilha. Que FYI, we don't like soja. isso vai ficar com batom, não? Oh, Não é mal todo. Não é um bocado pastoso. parece, é tipo super gordurento. Há soja de chocolate. Abana. Queres comparar a abana? Diz, não tem lactose nem glúten. É vegan. E tem mais cálcio. E mais vitaminas. Que nojo! Ai, que nojo, meu Deus! Oh, que nojo! Olha, isso eu não quero ver. Ai, meu Deus, está a dar vómitos. Alguém consegue ver isto? Eu estou a impressionar como é que o de chocolate ainda é pior do que o de baunilha. É horrível. Sei lá, sabe- Horrível. Ok, temos aqui esta barrinha, que é de caramelo e chocolate. E amendoim. Se há uma coisa, o que é que diz isso? Diz lá. Diz caramelo e amendoim, baixo teor De gordura. e de açúcares. Isto é aquelas coisas que as pessoas que andam no ginásio comem. Eu gosto do cheiro. Queres cheirar? Cheira bem. Cheira bem, cheira bem. Cheira a Snickers. Queres morder ou Pode morder tu. É bom. Só a ceninha do meio, tipo aquele bolinho, entre aspas, aqui um bocadinho esquisito. É bom. Leite de coco. Deixamos esta última, porque é sobremesa. Não. Hum? Não. Porquê? Porque não, isto diz low in calories, no added sugars. Ah, isto é coconut milk com arroz. Queres que eu prove primeiro, já que tu gostas? Não, tem calma, tem calma! A Vânia foi vomitar. Sabe a água de arroz. Isto dá vómitos. Isto Só é sabe tipo água de água de nojo. De arroz. Sabe a água de arroz. Tanta gente a comprar isto e penso, uau, isto deve ser espetacular. Isto é horrível. Acho que provar outra coisa que são Maggi, está aqui. bolachas de tortitas. São bolachas de arroz integral. Integral com chocolate negro. Cheira bem, cheira ao chocolate nisso. Isto deve ser horrível.
Ok. Bom, deve ter. Ainda bom. Tu não queres admitir, mas tu gostas. Ha! Apanhei. Mas eu só gosto porque sabe a coisa. A chocolate. Isto lembra pipoca. Yeah. É bom. Eu sei, come-se. Leite de amêndoa. E arroz? Leite de amêndoa. Source of vitamina E, Diz low que não in tem fat, arroz. calcium and vitamin, naturally lactose free. Não tem arroz, para não. Não. Paras de comer isso? Porra, já como foi? Prova logo! Não, é bom. Yeah. Sabe a leite normal. É bom. Sabe a leite normal com uma bequinha de amêndoa. Agora são outras barras, digamos assim, que são sabor de chocolate. Bem, e traz quantas barrinhas? Traz 1, 2, 3, 4, 5 barrinhas. Porra, é risco nem. Ok, vamos ver. São boas. Foi. Sabem bem de chocolate preto. É bom. Que nojo. Uma sobremesa de sabor a chocolate de soja. Pela outra impressão, a da bebida vai ser horrível. Por isso nós só vamos abrir um. Eu pensava que por ser de chocolate ainda vá, Só vai, tínhamos vá. trazido de baunilha. Agora é horrível. Isto não tem quase cheiro a nada. Nem cheira a coisa. Não consegui tirar nada. Não sabe quase nada. Que não sabe a nada. Não sabe a nada. O próximo é fruta seca. Isto aqui não é tão incomum. E é 100% natural, sem conservantes, sem glúten, alto teor. Não olhes e não sintas o cheiro. Não olha assim, não precisa do cheiro. Tá bom. Ganda pedaço! Ah, não. Tu vais provar assim um Desce uma cantinho. folha. Ok, deve ter. Eu gosto. Ai não! Não fica esquisito. Nem fica azedo. Agora já está bom outra vez. The fuck? Não. Então aqui temos uma barra de chocolate preto com amêndoa e diz que sem adição de glúten e contém edulcorantes. Não sei o que é. Mas tem açúcar? Sem adição de açúcar. Chocolate mesmo. Queres provar? LOL, eu pensava que era uma barrita. É barra de chocolate. O que é que pensavas? Eu pensava que era uma barrita. Afinal, Não, pensei que era chocolate. Eu não pensava que era uma barrita. Aí tu vais gostar bué. É boa. Uhum. Tem menos açúcar, ele não tem glúten e sabe a mesma coisa que o chocolate negro de amêndoa. Amigos, espero que tenham gostado. Make sure you give us a thumbs up. Subscrevam.
subscrevam. E é isso. Até o próximo vídeo.